Expo! Não espalhar caco de tijolo na pista, isso não pode, né? Porque senão pode acontecer isso aí, ó. Aquela travadinha marota e você acabar caindo. Então não espalhe caco de tijolo na pista. A seguir contém imagens de tudo que você não deve fazer numa pista de skate. Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, não se esqueça, deixa aquele likezão maroto. Se inscreve aí no canal, mano, que a gente fez esse vídeo com muito carinho pra vocês. Olha, me sujei todo, mano. É, mano. Não esqueça, nosso site tá aqui na descrição, o link da Skate dos Sonhos tá aqui na descrição. Então clica e use nosso cupom WBLAC2021. Até o próximo vídeo, Marotation. Não esqueça de compartilhar.